filho, vamos, turma, hoje vai ter uma palestra aqui com Danilo Gonçalves, criador de Agapornis, e a palestra vai ser sobre Agapornis, né? Então eu vou tentar filmar um pouquinho aqui pra vocês, não sei se eu vou conseguir tudo, mas eu vou tentar o máximo gravar pra vocês, tá bom? Já vão deixando um like, compartilhando muito esse vídeo, se inscrevendo no canal se você não for inscrito. Ele que vai dar a palestra hoje. Ele vai falar um pouquinho da história da criação dele aqui e depois eu gravo a palestra dele pra vocês. Pessoal, boa noite. Sou Danilo. Hoje a gente vai falar os conceitos básicos da criação de Agapornis. Tá? Eu crio Agapornis desde 1999, apesar de criar aves desde que nasci praticamente. O meu primeiro pássaro ganhei em 1982. Desde lá só foi aumentando a criação. Hoje em dia agrego lá todas as espécies que nós temos no Brasil. Personata, Rosecolis personatas, Fischers, Negligenes, Liliane, Tarantas e Cana. E a gente vai falar hoje sobre um pouquinho de cada característica de cada espécie para agregar cada vez mais criadores aí para o nosso meio. Lá na FOB, desde outubro do ano passado, com essa nova diretoria, o Mário Simões convidou para assumir a diretoria de Agapornis. Então, sou diretor lá na FOB em Agapornis e diretor da técnica da OBJO, pelo menos nesse próximo triênio. E a gente, o trabalho que a gente vem fazendo é bastante sério, é em prol dos criadores mesmo, de aumentar, aumentar o segmento, ajudar na questão da legislação, que hoje em dia a gente tem uma segurança jurídica bastante grande. Então, o que vocês puderem contar com a gente, podem contar, tá bom? A prática, que é o mais importante, a gente aprende no dia a dia. Não existe uma regra absoluta para isso, inclusive para a alimentação das aves. Lógico que a alimentação, quanto mais qualidade, melhor. Só que para cada região do país, a ave se adapta a determinado tipo de alimento. Então, alguns alimentos mais quentes, outros não, alguns comem frutas, os outros não. Então, isso só na prática mesmo que a gente vai perceber que não existe uma regra. Né? Ah, eu falei com meu amigo lá de Natal e com outro meu amigo lá do Rio Grande do Sul, eles falaram que eles dão essa alimentação. Vai dar certo para mim aqui em Campinas, em São Paulo, que chove dia sim, dia não, de tarde, de noite, cada hora está um frio? Pode ser que não, muito provavelmente não. Vai ser aquilo que a gente conseguir se adequar dentro da nossa criação, tá bom? As espécies, e assim, eu parti do pressuposto que o pessoal, a maioria, está iniciando ou vai iniciar a criação de Agapornis. Mesmo assim, quem já cria, é sempre bom retomar alguns conceitos e algumas questões que a gente vai se aprofundar, né? Que às vezes a gente sabe, acha que sabe, não sabe, tem alguma dúvida, tá? Mas as espécies de Agapornis são 9, essas 9 que eu coloquei nessa ordem, conforme a nossa nomenclatura aqui no Brasil. Tá? Rosecolis, são as aves que Rosecolis não tem, aquele que a gente chama de aro branco, que é aquela auréola branca em volta dos olhos. Aí vem os Personatas, os Fischers, os Negligenes e os Lilianes. Essas 4 espécies são aves que possuem aquela auréola branca em volta dos olhos. Tá? Na sequência, os Tarantas, que tem dimorfismo sexual. Vocês sabem que tem dimorfismo sexual. A gente já sabe quem é macho e quem é fêmea sem necessidade de sexar. Os machos de Taranta com a fronte vermelha e a fêmea toda verde. Os Canas, macho com máscara branca, fêmea toda verde. Os Pulares também possuem dimorfismo sexual, só que esse nós não temos no Brasil. Eles têm uma alimentação diferente, eles são muito sensíveis, eles são raros no mundo inteiro ainda. Então, tem um criador italiano que está conseguindo desenvolver bem a espécie, mesmo assim está com bastante dificuldade.
pulária também tem dimorfismo sexual, o macho com um vermelho intenso, a fêmea mais alaranjada, e o swingeriana, que não é criado em nenhum lugar do mundo. Isso aqui ainda não existe criador, pelo menos de conhecimento público, que tenha em cativeiro. Tem como um fio específico lá do sudoeste da África, e não conseguiram capturar e fazer com que ele procriasse em cativeiro. Ele entra nessa classe aí dos agapornis, mas até fisiologicamente ele é muito diferente de um agapornis. Assim como o taranto. O taranto, se você for comparar com um rosicóris, com as aves de aro branco, eles são bastante diferentes, né? Mas estão dentro da mesma classe ali, morfológica dos agapornis, tá? Só para dar uma pincelada aqui, vocês já devem ter bastante na internet, só a questão dos híbridos, né? Esse é híbrido inverte, esse não é híbrido, esse aqui vai. Questão aqui, né? Se a gente cruzar todas as aves de aro branco entre si, eles reproduzem e dão aves férteis, tá? Se a gente cruzar as aves de aro branco com os rosicóris, por exemplo, vão criar filhotes, bom, mas não dá aves inférteis, tá? Não façam isso, não cruzem nenhuma com a outra, muito menos com rosicóris, né? A gente só se utiliza dessa técnica quando a gente quer tentar fazer uma transmutação. O que é uma transmutação? É transmitir uma mutação de uma espécie para outra, e aí com o tempo a gente vai purificando essa espécie que a gente transmitiu para a segunda que a gente quer. Então, por exemplo, vou dar um exemplo da mutação Ardósia. O Ardósia, ele parece um maço escovado, ele parece a ave malva, só que ele brilha, né? Parece uma cor de bombril, e ela é originária dos Fichas. E aí o primeiro personato, por exemplo, que foi sendo transmutado para chegar no personato Ardósia, demorou 8 gerações, né? E mesmo assim, depois de 8 gerações, né, eu mesmo adquiri o personato Ardósia. Quando eu cruzei, nasceu um carinha lá com a cara de ficha, eu peguei e mandei tudo embora, porque haja paciência, né? Depois de 8 anos. Né? Esses aqui são os que tem no Brasil, como eu falei, né? Os pulares, quem sabe, o problema do pular é aquilo, né? Chega aqui, é muito caro e o risco de morrer é altíssimo. Então, quem é que vai ter coragem, né, para arriscar, né, nesse custo-benefício? Mesmo pessoas de poder aquisitivo alto que se inserem na criação de aves, de agapornis, elas até hoje não viu que tivesse coragem de trazer um casal de pulares. Tá. Alimentação. Vamos voltar aqui no que eu falei no começo. O pessoal pergunta da alimentação, que pode variar de região para região. A alimentação que eu forneço aqui, como a gente está aqui, acho que é interessante a gente. Essa mesma reunião que a gente está fazendo aqui, eu fiz em Belo Horizonte, lá o clima é parecido, eles podem usar a mesma alimentação, a mesma situação aqui. Tá? 40% pailso, 40% alpiste, 10 aveia, 10 girassol. Tá? Isso nas misturas de sementes. Você fala, pô, 10% de girassol, minhas aves vão ficar gordas, vão criar. O girassol tem um óleo. Uma das sementes mais oleosas, o girassol tem um óleo que é benéfico para as aves. E principalmente na época de reprodução é importante realmente aumentar a quantidade de girassol, tá? Tanto para o metabolismo dos filhotes, quanto para a energia, para que eles consigam fecundar os ovos. Tá? Eu crio agapornis, né? É um negócio meio exagerado, mas cada casal de agapornis que eu tenho, são em gaiolas de 1,5 m por 90 por 65. Então, eles precisam fazer bastante exercício. Então, esse percentual de girassol é o que eu dou se baseando na minha criação. Tá? Pode diminuir um pouquinho? Pode. Tá?
Farinhada. Eu coloquei acrescentar 50 gramas para cada quilo de farinhada, 50 gramas de níger. O níger é uma outra sementinha que ela tem lá um ômega 3 que faz bem, principalmente na época de reprodução. Tá? Só que além do níger, nós podemos colocar na farinhada um pouco, na mesma proporção, tá? Perila, linhaça, cártamo, isso aí dá um enriquecimento alimentar significativo para as aves, tá? Mas façam isso apenas na época de reprodução mesmo, porque fora a época de reprodução não existe tanta necessidade para a própria ave se alimentar, ter essa diversidade de vitaminas para ela sobreviver. As vitaminas que tem ali nos quatro tipos de sementes, mais a farinhada seca mesmo, já supre as necessidades alimentares das aves. Tá? E as verduras? Verduras como espinafre, escarola e almeirão. Tá? Falar, e a couve, né, que tem bastante cálcio? A couve ajuda pra caramba com a diarreia deles. Né? Eles adoram principalmente o caule da couve. Tem bastante cálcio? Tem, mas se for possível, a gente dá prioridade para dar o caule da couve do que a própria folha. Tem mais vitamina no caule do que na folha. Tá? Maçã, milho verde. Maçã, tem um ditado que diz que eu não sei direito, mas se você comer uma maçã por dia, nenhuma doença se aproxima. Um negócio assim, né? Isso é verdade. O difícil é fazer a ave comer a maçã. De todas que eu tenho, só o taranta que come a maçã. O resto você pode colocar, tentar acostumar. Eles não comem maçã. Isso era, o Renato deve ter citacídeos grandes. Esses comem maçã, né? Uhum. É a maçã inteira, eles pegam na mão e comem. Como se fosse a gente, né? Os agapornis, nem desde pequeno, eles não acostumam. É complicado. Tá? Agora, o milho verde, aí sim. Milho verde, principalmente para as aves que tiveram com filhotes, é importante dar pelo menos 3 vezes na semana, quando tiver filhote. Quando não tiver filhote, uma vez por semana está suficiente. Mas o milho verde, o que vocês fazem? Uma espiga de milho, dá para cortar em 5 e dá uma rodelinha para cada casal. Eu já fui em criadores que você chega lá, bate o olho, a gaiola é do tamanho desse computador e tem 2 espigas inteiras. A espiga é maior que a gaiola, não, isso aí sim pode fazer mal para a ave. O milho, que já teve um debate, né, na rede social e Facebook, eu costumo dizer que é de Deus e é do capeta, né? É um negócio, depende de onde você... E é isso que você assume ali. O pessoal fala, cozinha o milho ou não cozinha? Tá? Não. O que eu faço? Eu dou no máximo uma fervida. Começou a ferver, desligo. Tá? Por quê? Pode ser que aquela fervura ali tire alguns agrotóxicos, tenha ficado por cima da espiga de milho. Tá? Lógico que se o legume ali, milho ali absorveu esse agrotóxico, vai ser difícil de tirar, vai ser fermento que tira. Tá? Às vezes a gente vai cortar a espiga de milho e tem uma larva lá, você fala, não vou dar isso pro bicho porque tem uma larva. Pô, é aí que é bom, porque a larva quer dizer, se ela tá viva, não tem agrotóxico, não morreu. Então pode que não precisa nem ferver, pode dar vontade. Eu prefiro o milho com larva. Tá, gente? E o milho tem bastante proteína, né? E proteína que faz sustentar ali os filhotes, principalmente na fase de crescimento, os agapornis, né? Vocês veem que com o tempo vocês conseguem até amansá-los, né? Eles vão ficar mais pacíficos. Quando você chega com milho, alguns vêm até na mão da gente para comer. Tá? Mas e o pão amanhecido? Eu posso dar também? Não, pão não é recomendado dar pão. Tá? Ela riu aqui que é dela, dar pão. O que acontece é assim, o pão nosso aqui, além do fermento, né, pode você colocar lá ele, os agapornis, as aves de bico
produtor que tem o costume de pegar, ir lá molhar e comer. E aquilo lá para dar um fungo é a coisa mais fácil do mundo. E fungo é o pior, é um dos piores inimigos ali. Você, acho que para a ave absorver um fungo é muito mais fácil do que ela adquirir uma doença, como uma coccidiose, por exemplo. O fungo é bem mais acessível para a ave conseguir, ela só molhar um pedaço de pão, que vai ficar ali o dia inteiro, aí o dia tá quente, aquele negócio fermenta, ela vai comer depois, ingerir o fungo, 3 dias depois estica a canela, né? E é o mesmo cuidado que a gente tinha quando, há uns anos atrás, o pessoal falava assim, ah, vou dar semente germinada. Semente germinada tinha ervilha, milho, feijão branco, um monte de grãos que aí o pessoal punha na água, com uma tampinha de água sanitária para matar as bactérias, só que aí você tinha que trocar essa água 2 vezes por dia até, aí depois de 3 dias já estava brotando, aí você enxaguava e dava para os bichos. Aí você largava lá e ia tratar só no dia seguinte. Aí o bicho não comia, mas ele deu uma picada logo cedo no dia seguinte, aí já tinha um fungo. Aí você fala, pô, mas deu uma baita alimentação legal aqui e esse ingrato desse H. pylori morre, né? Então ele não foi ingrato, né? Ele não sabe que não pode comer o alimento com fungo, né? Então, às vezes a gente fica com dó, pô, eu vou dar só a farinhada seca, mas é aquilo que vai trazer uma vida mais saudável para o filhote, vai correr menos riscos de adquirir algum fungo, uma bactéria, alguma coisa inserida ali nessa alimentação. Tá? Ah, mas as extrusadas, eu tenho o objetivo da extrusada pura. Vocês vão ver que a hora que eles estiverem com filhotes, a ave vai comer, vai até lamber a base do potinho ali para poder alimentar os filhotes, tá? E com um risco muito menor de da gente passar algum tipo de doença para eles, tá? Tem diferença da ração úmida e seca? Ah, então, como eu disse, a ração úmida, a gente tem que estar muito atento a dar o mínimo ou a quantidade exata. E a gente tem que ter um tempo de sobra, porque se aquela a alimentação úmida fica mais seco do que deve a ave não comer, aquilo ali pode criar fungo e a ave vai voltar lá depois, na hora que ela estiver com fome, comer. Quanto tempo? Ó, dá em média 4 horas que você tem que tirar. Então, se você está de férias em casa e quiser dar ração úmida, tudo bem, né? O problema é depois você consegue mais acostumar, aí você não vai poder dar e vai falar, pô, aquele cara lá. E depois foi embora, né? Mas vocês vão ver, se der a ração úmida, eles crescem muito mais rápido, até alimentam muito melhor, né? Ovo, né? A gente dava ovo peneirado, a gente cozinhava ovo antigamente, peneirava, misturava, até o ovo vinha quentinho, o bicho comia pra caramba, ele deixava lá para tirar no dia seguinte, né? O ovo oxidava muito rápido e aí, né? No dia seguinte o passarinho ia comer e depois 3 dias morria. Hoje em dia as farinhadas já vêm, a farinhada com ovo mesmo, né? São ótimas aí, tem várias. E tá falando da extrusada, né? Eu quero só dar extrusada, não quero mais dar semente, né? Assim. A maioria dos veterinários fala isso. A maioria dos veterinários fala, mas até hoje, relativamente o advento das extrusadas. É recente, então não dá para a gente ter um estudo tão aprofundado de que a extrusada ela vai suprir todas as necessidades da ave que quebra a semente, que o ato de quebrar a semente faz um efeito psicológico na ave dela desestressar, né? Ela vai lá na extrusada, não tem essa... você tira um pouco aquela... Enriquecimento ambiental. Aquele enriquecimento, exatamente, sabe? Esse termo correto. Aquele enriquecimento ambiental que a gente tem que proporcionar o máximo para a ave. Né? E o enriquecimento ambiental são. As pistaces são aves muito inteligentes. Quanto mais a gente puder fornecer, proporcionar de
o ambiente deles melhor. Né? Alguns brinquedos, ah, mas não, eu sei que eu não tenho necessidade, os pássaros não têm necessidade disso, eles estão bem. Não, mas poxa, eles podem ficar melhor ainda. Né? Afeta o psicológico da árvore também. Né? Isso aí pode ajudar a desestressar e não é que vai criar mais, mas pode ser que evite doenças futuras, né? Principalmente aquela questão das aves que se dedicam, andam com penas, né? Dos filhotes, etc. Mas a questão alimentar ela é completa. Como? A questão alimentar ela é completa. A estudada, sim, ela é completa. Se você conseguiu desde novinha fazer com que a ave coma só estrusada, mantenha estrusada. Se você olhar para o potinho, tem uma tabela para dar, porque às vezes não adianta deixar um monte lá, que não tem necessidade. Né? Bom, pessoal, preparação para a reprodução. Tá? O que acontece na natureza? Na natureza as aves estão soltas e elas se escolhem. A gente quer sempre melhorar a genética das nossas aves. A gente quer trabalhar com sanguinidade para ter uma mais bonita para ir para o campeonato e fazer a diferença. Tá? As aves, e assim, quem tiver mais aves vai ter mais possibilidade, vai ter mais facilidade de fazer isso. As aves que se têm a possibilidade de se escolherem, tá? Elas vão se reproduzir mais facilmente e de maneira mais rápida. Então, por exemplo, eu quero um rosicolis verde, tá? E eu quero forçar o cruzamento para tirar uma ave estándar que eu vou levar para o campeonato. Se você tiver, por exemplo, dois machos e duas fêmeas, vou colocar um número bem baixo, essas quatro aves são compatíveis entre si. Você quer cruzar o A com B e o C com B. Só que o A gostou do B. Você fala, e agora? Se elas forem as quatro compatíveis, a melhor maneira da gente separar para reproduzir é colocar as quatro na mesma vadeira, no mesmo viveiro. Tá? Colocar um ninho só e ver qual casal se escolheu e que vai dominar aquele ninho. O outro casal a gente vai retirar e colocar em outra gaiola. Vocês vão ver que o casal que se escolheu vai se reproduzir numa média. 25 dias já vão estar com ovos ali. Tá? Então quem puder fazer isso, faça. Tá? E assim, eu coloquei aqui, separar as aves com melhor marcação, porte, tamanho, comportamento. A gente tem que desde sempre aprender a selecionar as aves para adquirir, para colocar no nosso plantel antes de começar a criação. Então, procurar mesmo as aves que estejam, primeira coisa, que são as que estiverem saudáveis. Se ela vai apresentar algum tipo de doença, pena arrepiada, né, debilidade, não adianta que a gente vai gastar mais tempo e dinheiro, né, do que em contrapartida de uma ave que às vezes tem um pouquinho de qualidade física no seu porte, mas está saudável. Tá? Então, desde o início, selecionando o tempo que a gente vai tirar uma ave padrão, vai se importar bastante. E aí eu coloco por último o comportamento, né? Porque às vezes a gente tem uma baita ave legal, casal é legal, mas é um casal que ou a fêmea não bota, ou se bota o macho numa casala, ou se acasala a fêmea não choca, mas depois a fêmea choca, mas não trata, né? Então, é a parte mais difícil, que é a parte que a gente, vai caber a nós observar todas essas características para ver se as aves que a gente adquiriu e essas características se completam para a gente poder ter sucesso na criação. Eu estava falando antes da gente começar, né? Eu tenho lá um fulvo que a avó foi campeã 3 vezes, dela foi campeão 2 vezes, né, em campeonatos diferentes, né? Aí tinha o neto que também tem potencial para ser um baita campeão, e a avó criou muito bem, o filho criou muito bem, e esse filhote agora tem potencial para ser
campeão também. E a segunda fêmea que eu coloco, eu pensei que o problema estava na primeira fêmea, e ele come todos os ovos do, que a fêmea bota. Ele não chega a comer, ela bota, ele vai lá e quebra, mas eu espero o sol nascer e abro o ninho e ele já acabou de quebrar. Não dá tempo. Então, é um comportamento que, em princípio, eu vou mudar ele de ambiente para ver se ele desestressa aí, né? Não sei qual que é o problema dele. E vou colocar, vou tentar enriquecer o ambiente dele com outras coisas para ver se esquece um pouco do ninho lá da fêmea. Tá? Uma coisa que eu faço é assim, os ninhos eu faço com feno e serragem misturado. Eu pego aquele monte, ponho dentro do ninho, soco com a mão, tá? E ali eles depois moldam os ninhos. E eu coloco para distrair eles e incentivar o cio deles, a palha de milho. Você descascar o milho, pega aquela palha e joga na gaiola, se tiver muita gaiola, joga uma folha por gaiola. Aquilo lá faz com que incentive a fêmea a começar a produzir e também desestressa eles para querer quebrar ovo, querer arrancar pena de filhote, etc. Tá? Isso é muito importante, além da gente mesmo fazer o ninho. E o ninho, quanto mais elaborado tiver, a chance de nascer e tratar os filhotes, a gente já vai ver que a característica do bom casal é o que mantém aquele ninho com bastante material, que ela não arranca tudo, que ela não desperdiça material, né? E aquilo lá vai fazer com que mantenha a umidade, aquele meio ambiente de dentro do ninho ali, tá? E favorece muito para que ocorra tudo bem o ciclo aí da reprodução. Você já usou o ovo falso com ele? Ovo falso não, com esse cara específico, não usei, mas coincidentemente vou esperar, a fêmea vai ter que botar mais um ovo amanhã, e eu não ponho ovo falso, mas eu ponho aqueles ovos brancos, né? Que as fêmeas, muita fêmea, principalmente os penalongas, que vocês já devem ter ouvido falar, a fertilidade deles não é que é o mais baixo, eles são férteis, mas eles têm uma propensão maior a dar ovo branco. Então, eu vou guardando esses ovos brancos e eu vou colocar os ovos brancos que estão lá para ver se ele vai quebrar tudo mesmo ou se ela vai chocar, porque se ela chocar, assim que tiver filhote para nascer de outra gaiola, eu coloco lá para eles começarem a pegar o ritmo, porque às vezes pode acontecer isso, já aconteceu com outros casais, né, que não acasalavam, né, ou quebravam ovos, aí você põe o ovo branco lá, ele chora. Quando está o ovo do vizinho aqui para nascer, você coloca lá, nasce e eles tratam, e na próxima chocada, na sequência, eles acasalam, enchem os próprios ovos, chocam normalmente, e pode acontecer isso. Tá. A gente tem que trabalhar no psicológico da ave. É um desafio diário. Período reprodutivo. A gente coloca o casal junto, porque eu falei, se eles se escolherem, eles vão se reproduzir mais rápido. Tá? E a gente coloca o casalzinho lá e a gente fica observando. Quando a gente. O primeiro dia que a gente vê que eles estão copulando mesmo, porque às vezes a gente não vê, passa com o motor, a gente nem viu que eles acasalaram. Se a gente vê o acasalamento, vocês podem contar certinho 8 dias que aí a fêmea vai botar o primeiro ovo, tá? E o Agapornis costuma botar dia sim, dia não, começar a chocar a partir do terceiro ovo. Então, quer dizer, a fêmea botou 5 ovos, tá? Contem 23 dias a partir do dia que ela botou o terceiro. Botou o terceiro, isso é uma regra, tá? Pode ser que haja exceções. Você botou o terceiro, é a hora que ela deita, começa a chocar, você conta 23 dias, vai nascer o primeiro filhote. Tá? Tem fêmea que já começa a chocar no primeiro? Tem. Tem fêmea que começa a chocar lá no 3 dias depois que botou o quinto? Também tem. Mas, via de regra, botou o terceiro ovo, começa a chocar, vai ser. O terceiro ovo vai ser o sexto dia, né? Que botou o primeiro. Tá? Então, vai ser mais ou menos aí 29 dias do
primeiro ovo, tá? Se vocês forem lá em casa, lá no criador, eu, antes de passar para o caderno, depois para o computador, eu anoto na caixinha mesmo. Mas eu anoto 30 dias certinho. Então hoje é dia 10 de outubro, eu vi que botou hoje, eu anoto lá 10 do 11, para eu poder verificar o dia que vai nascer. O fato dela botar assim, depois do quinto ovo, começar a chocar no último ovo, não pode, o primeiro não pode estragar? Não. Não, porque normalmente às vezes você pode tirar, que tem pessoas que fazem a seleção de ovos, tira todos os ovos e põe aqueles ovos falsos, para depois voltar tudo no mesmo dia, para nascer quase tudo no mesmo dia, para não ter tanta diferença de tamanho. E dura quase todos os ovos, se você pôr na ração. Você coloca, pega um potinho com alpiste, coloca o ovo virado a pontinha para baixo, né? Só que você dá um baita trabalho, você tem que girar duas vezes por dia. E depois voltar todos juntos lá no sexto dia para não começar a chocar tudo junto. O problema, e nasce normalmente. O problema que pode dar, assim, se as células começam a chocar desde que botam o primeiro, e aí nasceu um filhote no dia primeiro e o último vai nascer no dia 10. E aí ele pode morrer amassado lá pelos outros 15. A diferença vai ser muito grande. Vai ser muito grande, né? A maioria das ninhadas que crescem junto, que crescem bem, tem uma diferença aí. De 3, 4 dias no máximo. Se passa disso, como disse, né? Tem diferença. Eu tenho esse agricultor que às vezes o agricultor dele, o agricultor, ele bota um ovo, depois bota outro. Tem alguns que botam 6 ovos, né? Sim. E aí o cara falha em um dia, quer dizer, a diferença do primeiro para o último ovo é 8 dias às vezes. Sim. Então eu falo, mas será que esse primeiro vai estragar? Porque faz tanto tempo que ela botou, cara. Sim, ele acaba. A maioria das vezes não estraga, não. Eu já vi fêmea que botou. E algumas demoram para deitar para chocar, né? Sim, sim. Eu já vi fêmea que botou 13 ovos cheios. E aí. Não essa 13 ovos cheios. Se você não tem outros casais para passar, você vai perder, vai ficar com 5 ali. Ele passou para. Depois do nascimento dos filhotes, a ninhar com aproximadamente 10 dias. Eu vejo que muita gente aí criando sem a ninhar. A gente está com um baita problema de fiscalização, problema de insegurança jurídica, sobre a procedência das aves, nossas aves são exóticas, etc. Tem que adiar. Hoje em dia, vocês têm aqui a anuidade de R$160. Você dividir por 12, dá, não sei, matemática, dá R$12 R$3 por mês. Para você poder pedir suas anilhas, anilhar suas aves, vai dar uma fertilidade melhor, vai ter um pedigree, vai ter um registro das suas aves. É, a gente, quanto mais correto a gente puder fazer, mesmo estando nesse país onde as leis todo dia mudam e não favorecem, quanto mais certinho a gente puder estar dentro, mais pressão e melhor a gente vai poder chegar aí nas autoridades para provar que nós somos pessoas de bem, fazendo algo saudável, que gera amizades, gera emprego, protege a fauna e não somos traficantes. Não somos traficantes, nós somos contra os traficantes, inclusive, se a gente verificar alguma situação de tráfico de animais, com certeza nós somos os primeiros a acionar as autoridades, porque a gente quer que a gente seja reconhecido como pessoas que fazem a coisa certa, fazemos o que gostam, não estamos prejudicando ninguém, né? Então nós auxiliamos tanto a fauna quanto a geração de emprego, quanto fomentar amizades, etc. Tem muita encrenca no meio, né? Sim. Tem muita briga, mas as amizades são muito maiores do que os inimigos por aí. As meninas das anilhas, gente. Rose e Wallace. Muito debate se os rosencores são 4.8 ou 4.5. Eles foram 4.5 até o ano de 2015, 2016. E aí foi permitida a bitola 4.8 para os rosencores em virtude dos penalongas. Né? Os penalongas são maiores e as anilhas de medida de bitola 4.5 estavam começando a apertar a maioria deles. A gente aumentou o tamanho da bitola. Hoje em dia, se você não tem ave penalonga e tem rosencolas, você pode usar o 4.5? Pode. Tá?
Mas eu recomendo que usem tudo 4.8, tá? Ah, mas eu posso usar 4.5 no Fisher também? Para campeonatos? Não pode. Tá? No Rosenqualis pode até o 4.8. Tá? Se eu quiser usar 4.5, posso? Posso. Sempre para menos pode. Personato e Fisher são a linha 4.2. Eu posso usar 4.0? Pode. Mas eu posso usar 4.5? Não. Usar sempre 4.2 ou para baixo. O 4.0 no Fisher no personagem vai começar a apertar também. Então é importante usar a bitola no tamanho certo. Tá? Liliane Nivigenes 3.8, Taranta. O Taranta foi alterado a bitola do anel, agora é 4.2. Tá? Apesar de ser uma ave grande, eles têm a perna muito fininha. E aí, para que se evite fraudes nos campeonatos, a gente baixou a bitola. E o criador só vai conseguir anilhar a taranta quando for filhote mesmo. Tá? E os canas, que são bem pequenininhos, 3,5, perdeu o dia de anilhar o taranta, o cano. É, com certeza, provavelmente, né, você vai ficar sem poder anilhar. Tá? Melhor época para reprodução. Eu sempre tive comigo que a melhor época para reprodução era o mês de maio. Né? Mas por que o mês de maio? Os campeonatos brasileiros, principalmente, eram sempre no mês de abril. Então aí acabava o campeonato brasileiro, as aves, quando você muda ela de ambiente e volta para casa, parece que elas já se aprontam, né? Já se preparam já para se reproduzir. Então voltava do campeonato brasileiro, que era a nossa primeira etapa em abril, eu já colocava para reproduzir em maio e elas já começavam a criar em maio e aí deixava duas, no máximo três posturas elas se reproduziam. Então ia mais ou menos uns 8 meses seguidos se reproduzindo. Tá? Hoje em dia mudou o calendário do campeonato brasileiro, unificou, o campeonato é em julho. E aí a gente acabou tendo que adaptar as aves a colocar elas para criarem logo após o campeonato brasileiro, no começo do mês de agosto. Porque se você colocar, por exemplo, a ave para criar em março estão os campeonatos regionais. Né? Ah, mas eu não participo de campeonato regional, aí você vai colocar em março, ela vai acasalar, chocar, tratar os filhotes, dar um período de 3 meses. Março, abril e maio. Né? O campeonato brasileiro é em julho já, você não vai ter nem vai dar menos de 2 meses para você preparar para o campeonato. E a preparação do campeonato é de 60 dias a 45, né? Fazendo retroagindo o tempo aí. No mínimo 45 dias. Por que 45 dias? Quando a gente prepara o campeonato, vou chegar lá, mas é bom antecipar, ser preparado para o campeonato, você tem que olhar se todas as penas estão inteiras, né? E aí se não tiver inteira, tiver pena quebrada, a gente vai arrancar. E o tempo que demora para crescer, demora uma pena do rabo ou uma primária de asa, demora 45 dias exatos para crescer. Então se você começar a preparar hoje, o campeonato vai ser 10 de julho, começa no dia 10 de julho, você conta 45 dias antes, pega as suas aves na mão, arranca as penas que precisa, coloca na gaiola individualizada para preparar para que ela esteja 100% no dia da apresentação. Tem gente ainda hoje que pega a ave do viveiro, enfia na gaiola e leva para o campeonato, né? Aí fala, pô, meu passarinho deu 85 pontos, né? Deu uma pontuação mínima, esse juiz aí não sabe de nada. Poxa vida, né? Me ajuda a te ajudar, né? Você não preparou a água, é um curso de beleza, né? A gente não vai ver as meninas lá no São Paulo Fashion Week na pizzaria à noite. Segue toda uma regra, tá? Bom, como eu disse aqui, ó. Logo após o resultado do campeonato, a mudança de ambiente, as aves tendem a se apurar mais para reproduzir. Tá? O que a gente faz? Passa o vermífugo em todo o plantel. Tá? E o vermífugo, isso aí, a marca de vermífugo vai de cada um de vocês. Tá? Tem uns mais eficientes, uns menos eficientes, menos agressivos, vamos dizer assim.
passa o vermífugo em todos os 3 dias seguidos, deixa o bicho descansar mais 5 dias e depois entra com o lava linhas em gaiolas, né? Isso aí já é pra estar limpo sempre, né? E a vitamina de todas que eu já usei, o Vitagold potencializado, esses dois tipos de vitamina, normal e potencializado. Vitagold potencializado, aí você, depois desse, deu 3 dias de vermífugo, descansou 7, deu 10 dias, começa com o Vitagold e coloca os ninhos. Tá? Vocês vão ver que, uma média de uns 15 dias depois, a fêmea já vai começar a entrar em postura. Tá bom? É o caminho mais rápido. Seleção do plantel. Formação das famílias. Vocês sabem o significado do termo inbreeding e line breeding? Já sabe? Sabe a escola lá? É assim, hoje em dia, para apurar as aves, o melhor caminho é a consanguinidade. A gente costuma dizer que a gente cruzar as aves aleatoriamente, né, elas, os defeitos acabam se encontrando e se somando. É muito mais fácil os defeitos se encontrarem do que as qualidades. Então, o que a gente faz? Vai selecionando as aves com a maior número de pontos positivos que a gente entenda que é naquela ave e coloca com outra com a mesma característica, tá? Para poder tentar tirar na próxima geração uma ave que o organismo dela tenha os cromossomos positivos dos dois lados tenham se encontrado para tirar a ave, o objetivo que a gente quer. Tá? E por que que a gente tenta fazer isso com aproximação, com cruzamentos consanguíneos? Cruzamento consanguíneo é cruzamento dentro de parentes da mesma família. Porque aí as características positivas, existe um percentual muito maior de se encontrarem. Tá? Então, eu coloquei aqui inbreeding, cruzamento do pai com a filha, do filho com a mãe, ou irmão com irmão, que aí você está fechando bastante o sangue. Vão nascer aves com a qualidade que a gente não gostaria? Vão também, como eu disse. Característica ruim, elas parece que elas se procuram ali, vamos ferrar a vida desse rato, elas vão lá, né? E se encontram. Mas a gente diminui essa probabilidade. E tem o line breeding, que é o cruzamento entre primos, ou meio-irmãos, ou tio-sobrinha, tia-sobrinho, e aí você já vai precisar ter um número de aves um pouco maior. Se você não tiver essa possibilidade, você vai... Ah, só posso ter 5 gaiolas. 5 gaiolas já é um número que dá para você trabalhar uma família ali. Tá? Ah, mas eu quero ter Liliane, Gênesis, Fischer, pessoal... Então, peraí, então, você não vai ter só 5 gaiolas, você vai ter uma espécie só, você vai apurar muito a qualidade, tá? Ou você vai criar variado, não vai se importar tanto com a qualidade, vai mais na sorte. Tá? Para vocês verem, o Gustavo que a gente conversou, né? Foi 7 que eu me lembro que eu participei, e foi 7 que eu participei, que ele estava participando, foi 7 vezes best in show. Né? De vezes que eu participei, que eu estava no mesmo campeonato. Se você for na criação dele, tinha 15 casais reproduzidos. 15 casais reproduzidos. E o cara está no topo com 15 casais. Né? Então, nem sempre a quantidade quer dizer que você vai ser o... Ah, Danilo, mas você falou que tinha 110 casais ali. Sim, mas é assim, né? Hoje eu tô com 80 e poucos, não é mais 110, mas é assim, ó. Eu tenho personatas, mas é só personata azul. Eu tenho o Fischer, mas é só Fischer azul. São 8 casais de personata azul, 8 casais de Fischer azul, 8 casais de Liliane verde, né? Então é um negócio muito específico.
pegando muito espaço, né? Porque são várias espécies, mas são as espécies muito bem trabalhadas entre elas. Né? Como são todas as espécies, acaba fazendo um volume bastante grande, mas é como se fosse um criador só de Fischer que fosse só de azul. Né? Eu tenho as famílias muito bem monitoradas para trabalhar especificamente a linha azul ali do Fischer, por exemplo. Tá? Então, assim, para quem quer começar e falar, mas nunca vou chegar lá no fulano, né? Porque é um negócio quase muito fora da minha realidade. Pode acreditar que você, trabalhando certinho, fazendo as anotações, adquirindo as matrizes ali, pedindo para que o criador explique, né? Quando você pode adquirir as matrizes, quais são as famílias, pedir para a pessoa que você pode adquirir te explicar que são da mesma família, ou qual é o grau de parentesco, para você já ter um controle do seu plantel mais monitorado ali e ter um resultado melhor. Eu estou falando isso porque eu acredito que o pessoal que está aqui tem interesse, né, em um dia participar, não sei. Só o Renato falar que ano que vem vai. Porque tem uma novidade, né, que não está aqui, mas eu vou falar. Vocês se especializaram em aves depuradas, né, os hipólios depurados. Uhum. Né? São as. Não, é uma referência, né? Que são os depurados? São aves isentas, né, sem psitacina. A psitacina vai do vermelho ao amarelo, né? E passa pelo laranja, tem outros tons aí nesse meio. E a psitacina, ela está presente nos agapornis, em geral. E aí, bom que parou bem no meio, que eu não estava nem falando. E aí, o que acontece? Conseguiram, ao longo do tempo, né, descobrir um gene que poderia ser transmitido para o agapornis, foi uma mutação natural isso aí, que retirava a psitacina das aves. Tá? Até então a gente já falava que em rosicólis não existia o azul verdadeiro. Tá? Existiu por muito tempo um debate se isso aí. Se as aves foram sendo limpas, né? Se os criadores foram tentando isolar a psitacina da ave, ou se era um gene mesmo que trabalhava ali em cima da ave e que isolava a psitacina dele e não apresentava no fenótipo. Eu sempre defendi que era um gene. O pessoal, desde antes de os estudos do pessoal lá na Holanda, na Bélgica, dizerem que era uma limpeza gradual. Aí lá na BVA, que é o pessoal que dita mais ou menos a regra que se alastra no mundo referente às nomenclaturas dos agapornis, chegaram à conclusão, chegamos a entender isso, né? Chegaram à conclusão de que realmente é um possível gene azul que retira e isola a psitacina da ave. Tá? Tanto é que eles lá já julgam separadamente os turquesas dos azuis. Né? E aí o que acontece? A gente já tinha essa ideia de fazer isso aqui, ainda existia um pouco de resistência, mas vai haver uma mudança de nomenclatura, já está homologada lá no fórum, e aí os azuis, né, os depurados, aí, os azuis verdadeiros, vão ser julgados separados dos turquesas. Antigamente era tudo junto. Né? Até esse ano aqui era tudo junto. E qual é a vantagem disso? Vai se valorizar os dois. Né? Vai ter o pessoal que vai trabalhar com os depurados querendo fazer pena longa no depurado, né, que é o que vai mesmo ser valorizado, né, cada vez mais. E os turquesas, que o pessoal até chamava assim, são sujos. É sujo do quê? Sujo de psitacina, né? Tinha as peninhas amarelas. Mas eles não eram sujos, né? Os coitados eram quase que eram fichados na polícia, né? Então são sujos esses caras aqui, ninguém queria mais. Vai voltar a ser valorizados. Principalmente porque o tamanho dos turquesas é consideravelmente maior do que os dos depurados.
E aí, na hora do julgamento, você tinha que fazer um equilíbrio lá. É, então, vai voltar a valorizar os dois. Você anda bastante de procurar de perdão, né? Sim. Porque esse caso de tamanho. E analisa o conjunto. O conjunto do turquesa era muito melhor do que o conjunto do depurado. Os depurados são muito pequenininhos aí. Só tem que trabalhar depurado. O difícil é colocar na cabeça do criador que ele tem que pegar o depurado dele, que tanto demorou, pagou R$1.000 lá para comprar um violeta, e vai lá assim, você vai ter que pôr no verde agora. Só tem que pôr no verde bom. E aí, depois que você puser no verde bom, você vai ter que fazer o quê? Cruzar dois verdes, portanto azul, que são irmãos. E aí, vai fazer todo aquele cruzamento com sanguíneo que eu falei agora, né? Para depois aí, uns 4, 5 anos, tentar chegar num limpo já grande. Você vê que os criadores grandes que participam aí, até agora nenhum deles apresentou um pena longa azul, né? Sem citacina. Até agora eu vi o terceiro curado, o pena longa, ele fica ainda com aquele tão forte, carregado, as coisas? Fica, o branco é mais branco ainda. Ah. Fica muito bacana. Todo mundo que puder, quando pega puxar no YouTube, para ver os penalongas já depurados, entra no YouTube e digita BVA Masters, que é o campeonato lá na maior campeonato do mundo de agapornes lá na Bélgica. Vocês vão pegar os violetas, até aves albinas, né, já no tamanho do penalonga. Você criava bastante, você criava também, né, na minha azul também. Né? Sim, eu tirei bastante, mas assim, como eu disse, você tem que focar. E os recolhes são muitas cores, muitas mutações. O meu foco é caravalange e aves aqua. O aqua é uma redução de cetacina bem pequena, na faixa de 30%. Então as aves ficam aquela cara rosada. Mas eu particularmente é o que eu gosto mais, eu fiquei trabalhando neles, né? Os caras da laranja também. Se fosse trabalhar todas as cores, vou trabalhar com cara branco aí. Me perderia. Não, para lá, não é complicado para ser excessivo, né? Sim. É, hoje, qual a cor que eu gosto mais? Eu, particularmente, eu gosto de água e tudo, né? Então, já participei dos campeonatos, já ganhei o que tinha que ganhar, ganhei 7 campeonatos brasileiros seguidos, mais uns 3 ou 4 Copa Sul, Sul brasileiro. E, bom, o que tinha que ganhar, eu ganhei, eu vou para me divertir. Então, os próximos campeonatos que eu não for julgar, eu vou participar. E eu quero levar só a de arlequim. Então eu já estou preparando lá. Toda a linha de arlequim, uns rosecoles, eu já tenho. E arlequim recessivo tem quase todos também. Tudo já entra na loja. Aí tem arlequim nos negligentes, nos lilianes, nos personatas. Vou tentar levar só arlequim. Para gritar. Arlequim, cara, você está vendo a máscara? O pessoal fala que você está cruzando arlequim com. Ele diminui a máscara, né? Porque a característica do arlequim é ter a máscara quebrada aqui. No pescoço. E hoje em dia o babador, né, que a gente fala da máscara do rosicólis, quanto mais baixo aqui e homogêneo, melhor. Você vai cruzar, então a chance de você ter que tirar um verde com o babador quebrado aqui é muito grande. Então, ou o seu objetivo é tirar arlequim, ou você vai cruzar verde com verde para tirar um babador maior. Você tem que focar. Focar naquilo que você gostava lá, foi best in show várias vezes, a maioria das vezes com aves verdes. Então focou sempre no verde. Você tem lá, tem 15 casais lá, 12 é verde com verde. Né? Tá sempre tentando buscar, aumentar o babador, característica de máscara, intensidade, etc. Se for usar com arlequim, você já começa a fugir um pouco do seu foco, você corre o risco de não ganhar nenhuma coisa nem outra. Né? Quem quer muito acaba ficando sem nada, a verdade é essa. Então, voltando aqui a falar do campeonato, gente, quando começa a preparação? A preparação, como a gente está falando, começa com a escolha das matrizes. Tá? Lá no criador, eu costumo fazer 6 seleções até a ave chegar no campeonato. Então, eu olho no ninho e, assim, depois de muita experiência, começa a bater o olho e saber quais são os potenciais campeões ali. Você bate o olho no ninho, tem 4 menorzinhos e tem um gigante, né? Tem 4 do tamanho do meu dedinho e tem um que é do tamanho da palma da minha mão. O que você faz?
você vai escolher para ficar para você só aquele grandão, né? O pequenininho pode ser que está sendo, né, nasceu depois, está sendo menos alimentado, pode vir a ser, ficar maior que esse e ser campeão, etc. Pode, mas em princípio eu escolho só esse aqui, deixo inclusive o casal tratando só dele e tiro o restante dos filhotes, tá? É, depois eu passo eles para uma voadeira de 1,50m. Eles vão para uma voadeira do tamanho da gaiola que eles estavam, que os pais estavam se reproduzindo. E ficam mais 3 meses lá. Mais 3 meses você já vê o desenvolvimento deles. Os que começarem a se destacar, eles vão para um viveiro maior. Esses que não se destacaram, eu deixo ali e disponibilizo. Depois lá no viveiro vai ter a primeira muda de pena. Pode ser que a ave cresça mais, desenvolva, fique com as características acentuadas do cor que a gente quer, ou pode ser que não. Se não ficar, elimina. Depois tem a segunda muda, mesma coisa. Tá? Aí depois, antes dos campeonatos, eu pego aquelas aves que ficaram lá, faço uma avaliação, e aí os que passaram para a última, eu separo para colocar para as gaiolas individuais, para fazer a preparação. Ah, mas todos que você separou nas gaiolas individuais não foram campeonato? Não, porque tem ave que comportamentalmente ela não aprende a... Ela não se comporta na gaiola como a ave deve ficar para uma apresentação. Ela se debate, ela começa a arrancar as penas, ela consegue, não sei como, passar a perna por baixo da asa, se agarrar, se esfregar tudo e comer a ponta das asas. Logo depois que você acabou de arrancar aquelas que estavam estragadas, ela estraga de novo. Então, é por causa disso que você vai descartar elas, não vai criar? Não, eu tenho ave lá até hoje, que até hoje ela se arrebenta as penas, mas ela é excepcional, cria bem, dá filhotes muito bons, mas nunca conseguiu levar para o campeonato. Se fosse, seria campeão, etc., mas não se apresentou bem. Tá? Ah, mas essas aves que você descartou aí, então as que você dispõe? É aquilo, as aves têm a consanguinidade, e já aconteceu mais um monte de vezes. Nasceram, vamos dizer, 200 verdes, eu segurei 10 para mim. Esses outros 190 não servem? Poxa, você pega os desses 190, me pergunta qual é o grau de parentesco, a gente vai formar um casal, você tem a chance de tirar uma ave muito melhor que aquela que ficou. Já aconteceu comigo, no campeonato, na Copa Sul, tem um torneio que a gente chama Anel de Ouro. O que é o Anel de Ouro? São as aves verdes, né? Vai ser a melhor ave verde do campeonato, vai ter o Anel de Ouro. Lá pode ser um Rosicolis, um Personato, um Fischer, um Liliane, um Negligente, um Taranto, um Cano. O melhor de cada desses aí vão concorrer lá no final. E aí o melhor dos melhores verdes vai ganhar um anel de ouro, né? Já teve vezes que teve uma vez em 2015 ou 2016 que foi um amigo meu, foi lá em casa, eu tinha 83 aves, ele falou, ah, quanto você me faz nas 83? Ah, faço tanto. Ele pegou, tinha feito acho que R$100, ele levou todas. Só que ele foi esperto, ele não me perguntou com seguridade, ele pegou as aves com um anel mais próximo, oh, tem um anel 21 e o 22, é macho e fêmea, ele foi lá e cruzou. E foi fazendo isso. No ano seguinte, qual passou? Anel de ouro. O Marcos Vinícius, assim, pegou o anel de ouro. Eu falei, pô, meu, você pegou a de quem, né? Do Gustavo, né? Ele falou, não, é filho daquela que você descartou pra mim, que você levou lá, no, levei na casa da foda. É, hoje em dia o pessoal não tá muito de olho assim, não, no que ele corta, no que ele carrega. Não, né? O pessoal. É a ave, esse ave é. O pessoal escolhe pelo fenótipo. Mas se for bonito, a pessoa paga caro. Você vai lá. Ah, quanto que é esse H-Porta aqui? Esse aqui é milão. E esse aqui? Esse é irmão dele, custa 150. Você fala, ah, meu, mas eu vou levar o de 1000. Você fala, como se você levasse 4 de 150, a sua chance de tirar um melhor do que esse. Igual comigo, nasceu dois fulvos e dois portadores. A pessoa preferiu parar para que não raiva um fulvo e um portador. Vai nascer tudo igual, entendeu? Às vezes o fulvo pode ser um fulvo. Dos portadores nasce um ave muito mais forte do que você cruza o fulvo. Então,
tentador, mas é aquilo, né? A gente tem que tentar ir aculturando, né? Porque não, você une o útil ao agradável, você vai gastar menos dinheiro e vai conseguir um resultado até melhor. Por que que essa ave custa mais caro? Porque fenotipicamente ela é mais bonita, visualmente ela é mais bonita. Só que para reproduzir, às vezes ela vai ser muito mais difícil que aquela irmã dela que é menorzinha assim. Só que vai dar filhote daquele tamanho lá. Eu tenho lá em casa um bicho lá que é um xodó, um olivo, um palinho, um cara laranja. Espetacular. Tá com 3 anos já e deu 3 filhotes até hoje. É difícil. Ele já botou mais de 100 ovos assim, né? Lá, tipo, tá todo sendo um bom. E não enxou. Ele é lindo, mas não enxou. Né? Talvez tivesse ficado com os irmãos dele, que eram menores, então eu já teria um monte na qualidade dele para poder disputar. O que eu falei está aqui. O Penalonga, que hoje é o mais procurado, e graças a Deus hoje a maioria dos criadores que a gente for adquirir ave, você já vai ver que o filhotinho dentro do ninho já tem a marcação. Antigamente, há alguns anos atrás, você olhava um bichinho fraco, era tudo verde a cara dele. Hoje em dia, você pega no ninho, começou a sair os canhõezinhos de pena e já é bem intenso mesmo. O vermelho é cor de vinho já, né? Então o laranja é bem acentuado, os brancos também já nascem com a testa, com a fronte. No Brasil já tem, né? O palinho nascendo com a cabeça toda branca. Já tem, já. E hoje, para falar a verdade, a minha primeira seleção que eu faço no domingo, quando eu pego os filhotes e não tiver essa marcação muito forte, é o primeiro que eu ia falar, você vai embora, você não vai mudar, porque você tem que tentar, é muita ave, né? Se eu tentar assim, trabalhar também com os irmãos que eu posso disponibilizar para o pessoal, você não vai ter espaço para colocar. Eu tinha um ninho lá com 6 ontem, como só, eu deixo como só, tem que ter a mão pesada ali, tá? Aqui, ó, explica um pouquinho dos personatas e fichas. Eu não sei se o foco em personatas e fichas, né? O pessoal está começando, mas você pode. A gente explica o personato e ficha, da diferença. O personata é a cor da cabeça o mais preta possível. Tem os que vão nascer acinzentados. Tentar buscar o mais preto possível. O colar, mais limpo possível, porém, o personagem, se tiver um pouquinho acinzentado, o personagem com a idade, ele muda e o colar tem que ficar 100% limpo, diferente dos fishers, né? A gente não pode pegar um fisher com mel muito clarinho, o filhote, não pegar, mas se quando vai adquirir com um filhotinho, e o mel for mais escuro, com o tempo ele vai clareando. Eu não sei que teoria é essa, mas a gente costuma brincar na teoria do pescoço, né? O pescoço do bicho estica, o colar do personato melhora, o do bicho estica e o véu apaga, né? Mais ou menos isso, o véu do bicho tem que ser degradê. Quando ele é novinho, tem o véu bastante escuro, ele cresce, ele faz o degradê correto que tem que ser feito. E o personato tem um colar um pouco sujinho, quando cresce, ele estica, parece que limpa e fica o colar 100%. Tá? Aqui é só uma pincelada, né? As aves filhotes, quando a gente separa aquelas gaiolas de 1 metro, a maioria do pessoal tem gaiola de 1 metro, né? Para usar como voadeira. Colocar no máximo 8 aves, porque até os 6, 7 meses de vida, você botar 15 ali, vai de boa. Quando parece uma transição ali da fase adolescente da ave, que vai passar de 7 para 8 meses, né? Que as cenas começam a entrar no cio, né? Você vai ver aquela sangueira toda, os bichos começam a brigar, eles pegam um para Cristo ali e acabam matando. Então não é para cada metro de voadeira, mais de 8 aves já começa a ficar perigoso. Tá? Ah, e a idade para reproduzir? As aves de aro branco,
principalmente o brilhante e brilhante, são aves menorzinhas, com os seus 9 meses, 10, elas já estão prontas para reproduzir. Tá? Os rosecores a gente já deve ter, vocês devem ter visto já por aí, tem rosecores com 6 meses criou, 7 meses. Um macho com 6 meses a gente não acha. O problema é a fêmea do rosecores penalonga, que elas costumam ter o problema de calcificação ou da falta de cálcio para colocar. Então, a gente, quando coloca um ninho com uma fêmea de penalonga muito nova, a gente incentiva que a postura dela se inicie. E aí o aparelho reprodutivo está formado 100%. E aí é a hora que ela não vai ter força, o útero dela ele não vai estar 100% desenvolvido para que essa postura seja feita no flua da melhor maneira possível. E aí, nessas horas que o ovo gruda na parede do útero e dá aquele ovo atravessado que a gente chama, que que vai acabar matando a fêmea. Muita gente, comprei um penalonga e aí quero criar o mais rápido possível, porque eu quero ter esse bicho, meu pai em casa, com isso aqui. Vou vai criar com quanto? 10 meses a fêmea do penalonga. Eu só falo que é bom colocar com 2 anos, né? Não, um ano e meio. Um ano e meio é o ideal, assim, da fêmea do penalonga. Um ano e meio. Tem umas que demoram um pouquinho mais até. Tá? Mas aí é já você não correr tanto risco aí de perder essa fêmea. Né? Às vezes a gente acha que vai adiantar o tempo e a gente vai acabar atrasando mais ainda a vida da gente. Né? Ao invés de você esperar um ano e meio e reproduzir ela por 5 anos, você vai colocar com 10 meses, ela vai morrer, você não vai reproduzir nunca mais. Já coloca com um rosecore comum e vem com o sangue de penalonga. Sangue de penalonga, bem lembrado isso aí. Na verdade, assim, o problema não era o sangue de penalonga, o problema é que tinha o pessoal falando que é portador de penalonga. Então, a pessoa demitida assim. Né? Portador de penalonga. Se fosse portador, né? Você cruzando duas aves que portassem, já ia sair um penalonga. Na verdade, existem aves que são procedentes de penalonga e não ficaram no penalonga. Tá? E essas aves, se você cruzá-las e somar a consanguinidade, a chance de você obter um penalonga fruto desse cruzamento é maior. Tá? Não quer dizer que todas vão sair penalonga também, vai sair sim. Mas não quer dizer que porte também. Portar não porta. O que importa são as mutações recessivas. Né? Ou se não, as ligadas ao sexo, onde o macho pode ser um portador. Tá? Então nós temos três tipos, né? de mutações. São as ligadas a sexo ligado, as dominantes e as recessivas. Né? Nas recessivas a gente precisa no mínimo 2 aves portadoras para que se tire uma ave na cor. Nas ligadas ao sexo, se você tem 2 aves verdes, por exemplo, no rosecore, o macho sendo portador de hino, que é o fator de olho vermelho, né? Ele pode vir a reproduzir e trazer fêmeas no fenótipo já de rotina. E as aves dominantes, você só precisa de uma para reproduzir e já sair a ave na mesma cor do pai. Tá? E no caso do rosecore, por exemplo, o arlequim dominante, né? 2 tipos de arlequim, recessivo e dominante. O arlequim dominante, você colocar um arlequim com verde, ele vai tirar os arlequins. Não, ele é comum se for para usar 2 arlequins, se é cor verde. Sim. O arlequim, existe outro item no arlequim que o pessoal não comenta, mas o arlequim pode ser heterozigoto ou homozigoto. O heterozigoto ele vai transmitir tanto o gene arlequim como o outro gene, que vamos dizer, simplesmente verde. E aí você vai cruzar com uma fêmea verde ou uma fêmea arlequim mesmo, e vai nascer, e a fêmea sendo heterozigota também, vai sair lá o gene verde dela e nasce, acaba saindo um filhote inteiro verde. Esse isso, qual o nome? Do arlequim. Não, heterozigoto ou? Heterozigoto. Né? O heterozigoto são. A ave pode transmitir, não necessariamente vai transmitir.
transmitir apenas o gene do fenótipo que ela comporta ali. Ela vai transmitir, tanto vai transmitir o gene dela dominante ou o outro gene, que seria só o verde no caso. Quando ela é homozigota, todos os filhotes dela 100% vão sair arlequins. Essa aí é uma ave bacana para se ter, porque tudo que você cruzar vai sair igual ao que você deseja. Então, é uma mutação diferente de verde. Tá. Tive uma até hoje, para você ver como é difícil ter um homozigoto. Legal, tem um casal lá, eu montei só para fazer arlequim. Mas é arlequim com arlequim, não? Arlequim com arlequim. Então a gente tem. Eu vi isso aqui quando eu vendo o Pascal fez o músico. Eu fiquei olhando e falei, será que é isso? Aqui nascem todos os pastéis. Agora, não tem necessidade de usar arlequim com arlequim. Você vê, nascem, eles não são homos e bons. Então, se você colocar com uma cor sólida, você vai tirar a mesma quantidade de aves arlequins. Só que para os arlequins. Não, você quer arlequim. Não, ele vai tirar uma só um arlequim. Só alguns detalhes que eu vou pôr. Lá não deu certo. Não. Agora, você quer tirar, por exemplo, a mutação de sexo ligado, você cruzar dois lutinos, só vai sair lutino. Cruzar dois opalinos, só vai sair opalino. Então aí sim, é uma coisa que dá certo. Você só quer tirar o opalino, cruza dois opalinos. Pô, gente, vamos lá só rapidinho. Campeonato, motivos desclassificatórios, tá? Só para a gente, só olha aqui alguns aqui. Ave sem unha ou dedo, unha quebrada penaliza. Vocês vão ver muito aí nos grupos aí, o pessoal brincando, passei esmalte na unha do passarinho. Fala brincando, mas é um fundo de verdade. Se tiver sem unha, a ave desclassifica. Não precisa nem não ter um dedo, só a unha. Tá. Ave doente, ave escrita na cor errada, ave com anel número divergente da inscrição. Ah, tô lá no campeonato, putz, no dia do campeonato eu vi que eu inscrevi errado. Já era. Tá. Já aconteceu também de gente. Ah, eu comprei esse passarinho, mas eu queria tanto levar como o meu. Ah, vou levar como o meu. Chega lá na hora, pode ter uma auditoria, como já aconteceu. E a maior vergonha do mundo, né, que o cara pode passar, depois, né, pô, você tá falando... O passado tá atrasado, né, que fizeram isso aqui pra UPSICA, né, é até que diminuiu, que era 5.5 para 5.0, porque os caras... Ah, 5.5 tá a bitola do anel, né, mas nesse caso aí eu tô falando, o cara catou um passarinho que outro criador, depois lá, levou, não deu, não pode. O cara fez a fraude mesmo, isso aconteceu em 2014, com os agapones, né, o colega até parou de criar. Motivos penalizantes, né? Não vai desclassificar sua ave, mas pode fazer com que ela perca pontos. Unha quebrada, bico cortado, sabe aquelas aves que crescem o bicão assim? Gente, aí você pega e corta. A ave vai para o campeonato, ela tem que estar muito bem preparada, né? Tem qualquer defeito, já nem leva, porque aí vai perder dinheiro, né? Custa inscrição, você levar, vai cortar o bico. Asa cruzando, sabe aquela, pessoal, a asa tá assim, ó, aí o pessoal vai te vender a ave e falar, ah, ele tem asa assim porque ele voa muito. Nossa, voa muito, isso aí vai transmitir geneticamente, e é um fator que penaliza também, a asa tem que ficar uma do lado da outra, assim, deitada no dorso da ave, tá? Tamanho excessivo reduzido e detalhes que foge do padrão. Tá? No Brasil, o que funciona? A gente pega o ave de 100 pontos para baixo. Então, a cada defeito que a gente encontra, a gente vai tirando um ponto. Ah, tacar a unha quebrada, tira um ponto. Tacar a asa cruzando, tira outro ponto. A máscara está tão intensa, tira mais um ponto. Tá? Até o máximo a ave chegar a 85. Menos de 85. É desclassificada porque seria muito defeito junto e aí ela está insuficiente para estar ali participando. Então, tem juízo, assim, o juiz não pode fazer, e se vocês presenciarem.
anestesiar isso uma vez. Vocês têm que ir lá denunciar, né? Já vi isso falando assim, dá pro gato! Não pode falar isso. O bichinho é feio, mas foi criado com carinho, né? Tá bom. Então, essas aves que a gente vai tirando de 100 pontos para baixo, se a gente tirar até o máximo de 10 e a ave ficar com 90, são aquelas aves que vocês veem no campeonato que a gente chama de campeã, que tem aquela roseta pendurada na gaiola. Então, a ave que tem a roseta pendurada na gaiola é a ave que perdeu menos pontos possíveis. Tá? No Brasil, aí, a gente tem aves até 94 pontos, né, nos agapornis, que a gente já viu, aves 90, 91, 92, 93, 94. A ave 94 é... provavelmente ela vai ser uma peste de show, né? Difícil ter uma 94. Tá. Ah, e pode ser a ave campeã e pegou o quinto lugar? Pode. A gente classifica de primeiro ao quinto, nas cores. Tá? Já teve campeonatos da ave. O quinto colocado tem 90 pontos também. É um campeonato de nível alto, se isso aí acontecer. Bom, aqui é só a pontuação que as aves recebem, né? A gente já está falando de como a gente pontua as aves, mas depois na classificação das aves, né? A primeira colocada a gente dá 12 pontos, a segunda 8, a terceira 5, a quarta 3 e a quinta 2. Aí se a ave for campeã, a pontuação dela dobra. Então, vamos dizer, a quinta ave teve 2 pontos, mas foi... ficou com 2 pontos porque é quinta colocada, mas se ela for uma ave campeã, que tem um 90 para cima, ela dobra a pontuação dela, ela pode ficar com 4. Isso é importante na hora da soma dos pontos para ver quem vai ser o campeão geral de grupo ou de eficiência também. Tá? E aqui é o que o juiz vê numa ave para pontuar. Tá. Eu estava falando, ó. Tem a cor e as características gerais. A cor se divide em máscara, colar ao peito, cor de fundo e combinações e um brilho. Cada item tem um número de pontos correlato. As características gerais mais 50 pontos, que é a plumagem, forma, elegância, tamanho e apresentação. Tá. Características gerais é aquilo que a gente vai fazer melhorar quando a gente for preparar o campeonato. A cor da ave é o que a natureza vai entregar para a gente ali, da já vai nascer pronta, né? A máscara, o colar, a cor de fundo, as combinações. Até o urubijo a gente pontua. Todo mundo sabe o que é o urubijo? Sabe o que é o urubijo? Aquela parte, não é uma parte, não é o... O urubijo é aquela parte de cima do rabo ali, bem aqui no dorso da ave, tá? E ela é importante para pontuar quando? Por exemplo, nitrigenes e lilianes verdes, o correto é, não posso falar eles não terem urubijo, mas o urubijo você dá a cor do dorso todo da ave. Então você pega lá um nitrigenes verde, você vai julgar, ele está com urubijo azul. Significa que tem alguma transmutação no meio aí. Esse urubijo vai fazer com que ele perca pontos. Está muito azul, era para ser verde, para ser invisível ali, dá para perder até 5 pontos. Então você vê que a ave vai perder 1 ponto de cada, depois vai perder 5 por causa do urubijo, por exemplo, ela com certeza vai ficar muito próxima dos 85 pontos desclassificados. Tá? Nos opalinos também acontece isso? Nos oparinos, então, nos oparinos sempre houve parâmetro de oparino não ter urubijo. Só que assim, de 5 anos para cá, mais começaram a aparecer muitos oparinos com urubijo. Tá? E o fator de urubijo no rosicórios oparinos não prejudica. Tá? A maioria dos opalinos, dos recordes que tem urubijo, é devido ao fator de escurecimento, tá? Principalmente o violeta. Então, a ave tem um fator violeta, o ave golden com fator violeta começa a aparecer, marcar bem, mais, uma forma mais forte o urubijo dela, tá? Mas não penaliza também.
12 cores, eu fiz assim, tá? E os quartetos, vocês já ouviram falar dos quartetos também, né? Quartetos são quatro aves idênticas ou semelhantes, né? Uma máxima semelhança possível. Como é que eu faço para selecionar os quartetos? O pessoal acha que o quarteto é pegar quatro... Peguei quatro verdes, cara vermelho, leva uma fob lá. A gente costuma chamar eles de quadrilha, né? No quarteto, para uma quadrilha. Né? Eu começo mais ou menos com 15 aves para rezar para o dia do campeonato ter as quatro certinhas ali para ser um quarteto perfeito. Tá? Como que a gente julga o quarteto? O quarteto é julgado individualmente. Então as quatro aves foram para a mesa, a gente pontua uma ave de cada vez. E depois a gente pontua um item que chama harmonia. A harmonia vai de 0 a 6. Tá? E aí a harmonia pode fazer com que esse quarteto seja campeão ou não. Por exemplo, você julgou a ave separadamente. Duas aves são 90 pontos. Duas aves são 89. Mas elas são muito, muito parecidas. Quanto que eu vou dar de nota para esse... de harmonia desse quarteto, vai ser nota 4. Aí, então você vai dar um ponto para cada um. Os dois que eram 89 vão passar a ser 90, os dois que eram 90 passam a ser 91. Quando você somar a nota dos 4, vai dar 362. Se dividir por 4, deu acima de 90, é um quarteto campeão. Tá? Mas aí o pessoal fala, ganhei uma medalha porque quarteto é mais fácil. O quarteto é a coisa mais difícil de se fazer no mundo ornitológico aí de campeonato, tá? E pro ano que vem vai ter reunião FOB sábado para ver se a gente aprova. Pro ano que vem vai ter Best in Show para quarteto também. O quarteto é a melhor forma de você fazer com que o criador aprenda a distinguir melhor as suas aves. Quando o criador vai levar o quarteto pro campeonato, ele é obrigado a ser o juiz nas suas próprias aves para ver se aquilo realmente está harmônico, se ele pode levar para, se ele vai ser competitivo com aquelas aves que ele está levando. Tá? Por isso que a gente colocou como... Uma pré-seleção de tudo. Oi? Uma pré-seleção de tudo. Se ele escolher muito bem, perdeu. Sim. E o quarteto, assim, ele é considerado como uma ave só. Você leva um quarteto, mas considera-se uma ave. A gente chama de um conjunto. Né? Então... O quarteto, quando ele é classificado, ele pontua melhor do que uma ave sozinha. Então, se o quarteto ficar em primeiro lugar, ele vai ganhar 18 pontos. Se uma ave ficar em primeiro lugar, ela vai ganhar 12. Você sabe que ganhou 12 e for campeão, ela vai ganhar 24. Se o quarteto for campeão, ele vai ganhar 36. Então, lá na sua nota final, vai influenciar muito. Tá? Na sua soma de pontos, na sua nota final de eficiência. Tá? Por isso que é mais difícil, mas também. É um quarteto mais consolidado. Sim, mais homogêneo, mais consolidado. O quarteto demonstra muito mais qualidade no plantel, muito mais vezes do que a ave individual. Não desmerecendo a ave individual, porque é até mais emocionante quando a ave está lá individualmente competindo. Né? O pessoal fala, leva quarteto e por isso que ganha. Também, mas para chegar no quarteto, né? Vieram falar isso para mim na última Copa Sul, levei 7 quartetos. Pela primeira vez, né? Os 7 quartetos foram campeões. Aí falaram, aí o segundo colocado ficou acho que 2 ou 3 pontos, né, atrás na eficiência. E aí veio um terceiro falar assim para mim, poxa meu, quase perdeu aí na eficiência. Eu falei, não. O segundo que quase ganhou. E outro, para fazer 3 pontos a mais de eficiência, você tem que ter, pelo menos, ter feito uns 60, 70 pontos a mais no geral para você poder fazer 3 na eficiência. E a gente divide a eficiência, pelo menos lá na Copa, é a quantidade de pontos que você fez dividido pelo número de aves que você levou. O brasileiro é um pouquinho diferente, né? A gente faz a média por espécie. E aí é o quanto de pontos você fez dividido pelo número de aves que você levou nos rosencores, depois nos personagens, e depois você soma essa média toda para você ver quem foi o mais
melhor pontuado na eficiência. Então, tem que jogar com o regulamento embaixo do braço. Além de saber os processos, tem que saber fazer as continhas lá de matemática. Tá? Outra coisa que vai mudar, o campeonato ano que vem, o mínimo de aves era 20 para concorrer à eficiência, vai para 25. O pessoal pode pensar, ah, 5 aves não dá quase nada. Na hora de escolher, né, você fala, pô, aonde eu vou achar essas 5? Né? É bem difícil. Tá? Bom, aí eu coloquei aqui temas diversos para o debate, a gente já estava conversando isso no meio, mas eu vou citar aqui os conceitos, a gente quiser fazer uma pergunta aqui também, tá? Os pigmentos que envolvem as cores naturais, né? A melanina, que eu não cheguei a mencionar, né? Ela pode ser marrom, cinza ou preta, tá? E a psitacina que vai do vermelho ao amarelo. Então, por exemplo, se a gente pega uma ave lutina, ela tem psitacina? Tem. Ela tem melanina? Não. Nada de preto, nada de marrom, nada de cinza. Tá? A psitacina, que é o mais importante hoje para a gente entender, é o que a gente tira dos colos rosicórios para fazer as aves decoradas, que é isso que mais interessa, é só saber. Tá? A gente costuma dividir as aves em fundo branco e fundo amarelo, ou linha verde e linha azul. Então você fala, tem uma ave de linha verde, ou o cara fala, tem uma ave de fundo amarelo, é a mesma coisa. Você fala, tem uma ave de linha azul, fala, ave de fundo branco, é a mesma coisa. Tá. As mutações que eu falei para vocês, as diferenças, tá? Você falou daquela ave que deu com um macho, né, o palinho. Provavelmente tinha uma mistura de canela australiana que a gente corrigiu para. A nomenclatura vai chamar pálido, que são os pálidos, né? Com canela americana, que é em inglês lá é aquele cinnamon. Você cruza os dois, dá uma cor intermediária. Que aí você acha que ele é um canela, mas na verdade pode ser só fêmea, e na verdade ele pode ser macho ou fêmea, porque é uma fusão com cores ali. Tá? Entendi. Não, achei estranho porque nasceu as duas coisas que importam numa ave só. É. Então, provavelmente é o que a gente chama de race. Tá? Fator excessivo dominante, como eu havia falado. O fator escuro. Né? O pessoal fala, pô, eu peguei duas aves cobalto para tentar tirar violeta e só sai mal. Fator de escurecimento é uma coisa, fator violeta é outra coisa. Tá? O fator violeta ele pode ser combinado com os fatores de escurecimento também. Então pode ser a ave ser um fator de escurecimento e violeta. Pode ser que não tenha nenhum fator de escurecimento e seja violeta. Pode ser que ela seja com dois fatores de escurecimento e seja violeta. Pode ser que ela tenha os fatores de escurecimento e não tenha nada de violeta. Tá? Então é toda essa combinação genética que pode acontecer. Tá? O fator escuro codominante quantitativo, o fator violeta é só dominante. Ambos fatores estruturais mexem nas penas. Tá? Quando a gente. Isso aqui serve para quê? Né? O pessoal fala assim: a ave do fator escuro dá tamanho. Como os dois fatores escuros, como os malvos, os olímpicos. Realmente dá porque mexe no espectro da pena, a largo, o córtex da pena. A ave parece maior mesmo. Tá? Aí se eu cruzar duas aves malvas, vou tirar um pássaro maior aí, que é gigante? Não. Porque assim, quando você cruza duas aves de fatores, com dois fatores escuros, as penas começam a ficar incrustadas, sabe? Parece que está com aspecto molhado, parece que a ave está doente, não desenvolve as penas. Então, eu recomendo sempre fazer os cruzamentos de aves claras com aves escuras. Então, está com malva, cruza com cremino. Está com oliva, cruza com lutino, sempre para equilibrar aí, as cores e sair uma plumagem mais bem feita. Tá? E aqui, gente, eu sei que está detendo também pequenas, são só alguns termos técnicos
dimorfismo sexual, o pessoal já sabe, né? As aves portadoras, dominantes, recessivas, né? O que é mutação, o que é mutinismo. Deixa eu ver se tem algum diferente aqui. Essa mutação Ewing, vocês já ouviram falar? Mutação Ewing? É uma mutação que está muito aí, já tem alguns criadores criando aqui no Brasil. Tá? É a mutação que ela faz aquele efeito andorinha na asa. É, Ewing é de eumelanina. Tá? É, a melanina das asas, a melanina. As asas, ela permanece, a melanina marrom. Eu é de eumelanina. E eumelanina é melanina marrom, tá? O termo em inglês que o pessoal junta, eumelanina é melanina marrom. E wing é asa. Você junta ewing é melanina marrom nas asas. As asas escurecem e o dorso fica clarinho, né? Bem menos melanina, que forma aquele fator andorinha. É uma mutação dominante, tá? Uma mutação rara ainda e em breve aí vai começar a aparecer mais nos campeonatos. O pessoal já está criando bastante. Tá? Bom, eu ia falar do padrão mínimo esperado, né, dos agapornis em geral. Acho que a gente já foi falando no meio das conversas. O padrão do personato, por exemplo, não tem infiltração, tem um tamanho que não ultrapasse lá os 17 centímetros, mas que não seja menor que 14. É, já tivemos debate em WhatsApp com um criador experiente que quis convencer de que a alimentação hoje em dia, por ser mais reforçada, ter mais vitaminas, os lilianes e os negligenes deveriam ser aceitos com um tamanho muito maior do que o tamanho pré-estabelecido para a espécie, que não pode acontecer, porque senão daqui a pouco a gente vai começar a julgar só com características de cor, não de forma. Então, lilianes, negligentes, tem que manter aquela forma mais delicada, em formato de garrafinha, pequeno, de bico mais menorzinho, as pernas mais fininhas, né? O tamanho da ave menor também. Tá? A gente não está exagerando quando vem criando penalongas cada vez maiores, porque isso sim faz parte da evolução da espécie. A gente ainda não está longe, mas ainda está atrás de melhorar ainda mais o tamanho dos rosencores que a gente tem, dos personagens e dos fichos. Tá? Mas o excesso de tamanho que vierem a questionar, ainda para nós aqui no Brasil não existe. A gente tem que melhorar o tamanho deles ainda. Tá? E das demais espécies do taranto, tem muito que a gente comentar, porque o tamanho de padrão, né? Quase ninguém cria lugar nenhum, então não foi muito mexido ainda. Tá? É isso aí, pessoal. Obrigado. Não consegui e esqueci de terminar a palestra lá mesmo, então vou terminar aqui em casa, só para agradecer vocês por ter assistido, lembrando que a palestra foi aqui na UCCC de Campinas, que é o clube afiliado na FOB, e foi a palestra com o Danilo Gonçalves. Não esquece de deixar muito like, compartilhar o vídeo, se inscrever embaixo no canal se você ainda não for inscrito. O vídeo ficou muito comprido, mas ficou bem completo. Eu ia dividindo as partes, mas eu acho que depois vocês iam acabar se cansando. Então, acho que alguns assistiram um pouquinho hoje, vão assistir um pouquinho depois, outro pouquinho depois. Mas pelo menos dá pra assistir mais, tá bom? Então foi isso. Tchau, tchau e até depois de amanhã.